Como ter unhas grandes em uma semana? Será? Vem comigo. Se você gosta de cuidar das unhas e já pesquisou na internet alguma vez sobre esse assunto, com certeza já deve ter visto alguma dessas imagens. Não é de hoje que eu tenho percebido esse tipo de publicação. Desde que eu comecei a me interessar por cuidar das minhas unhas, que eu vejo postagens iguais a essa. E no começo eu até me perguntava se isso seria possível. Milhares de fórmulas mágicas que te prometem crescer as unhas em até uma semana. Será? Mas antes de te responder a essa pergunta, vamos a uma reflexão. Você acredita que o cabelo, por exemplo, possa dobrar ou triplicar de tamanho em uma semana? Ou que você consiga o corpo dos seus sonhos em uma semana? Glúteos maiores, barriga chapada? A resposta é sim. Agora você deve estar se perguntando: então qual é a fórmula mágica? Eu vou te falar, anota aí. Para ter o cabelo de Rapunzel em até menos de uma semana, você deve colocar um mega hair. Sim. Para ter o corpo dos sonhos, por exemplo, glúteo grande, existe um procedimento chamado cirurgia, implante de silicone. Agora você deve estar falando que isso é óbvio. No caso das unhas, você pode sair de unhas extremamente curtas para aquelas unhas grandes do sonho, colocando alongamento. E existem vários métodos hoje. Por exemplo, a fibra de vidro. Então, sim, é possível ter unhas grandes em até menos de uma semana, em poucas horas. Na verdade, você deve estar profundamente decepcionada ou com raiva desse vídeo em ouvir isso. Mas perceba que todos esses casos são usados procedimentos apropriados para chegar nesse resultado. O corpo não faz naturalmente, como em um passe de mágicas, as unhas, cabelos ou glúteos crescerem de uma hora para outra. Isso porque nosso organismo não é capaz de fazer isso em pouco tempo. Parece óbvio para quem já sabe disso, mas diariamente várias pessoas pesquisam sobre isso e acreditam nessas publicações, achando que realmente algo possa fazer as unhas crescerem tão rápido assim. Seria muito bom e eu realmente iria amar se isso fosse possível. Quem não iria amar, não é mesmo? Eu, como criadora de conteúdo, teria as unhas sempre grandes. Bastava ter vídeos gravados para uma semana e, caso elas quebrassem, em 7 dias já estariam prontas para que eu começasse a gravar novamente. Eu não estou aqui para indicar nenhum produto ou método, e sim para ajudar quem ainda tem essa dúvida, pois o objetivo aqui do meu canal é ajudar você. Cuide da sua unha todos os dias. Use luvas para fazer atividades domésticas. Hidrate as suas unhas e cutículas todos os dias. Troque a acetona pelo removedor sem acetona. Cuide da alimentação. Beba água. Use uma base para fortalecer as unhas. Esses são cuidados básicos para fazer com que as suas unhas cresçam. Não em uma semana, porque isso não existe. Mas você verá que as suas unhas começarão a se desenvolver e crescer fortes, lindas e saudáveis. Ah, e não se esqueça de parar de roer as unhas, hein? Eu roí as unhas por muito tempo, quase 20 anos, e hoje eu sei exatamente o que fazer e não fazer para ter as unhas dos meus sonhos. Quer ajuda nesse processo? Se inscreva aqui no meu canal e bora ter as unhas lindas e maravilhosas.